como um relâmpago que sai do Oriente e se mostra o Ocidente. O meu Jesus irá voltar. Como no abrir e fechar de olhos, vai ser tão de repente. A trombeta vai soar. Prometeu que morreria e morreu. Prometeu que ressuscitaria e ressurgiu. E ao ressuscitar fez a promessa que em breve voltaria pra buscar o povo seu. A noiva adornada e escolhida pra no céu morar com ele, bem pertinho do meu Deus. Vai ser tão de repente, no estalar de dedos, no abrir e fechar de olhos, a trombeta vai soar, soar, soar. Quem estiver apercebido será tomado inesperadamente. Mas se tiver faltando azeite, não vai dar tempo pra buscar, se preparar. Então corra, acorde, desperte, vai buscar o azeite, limpa tuas vestes. O som da trombeta vai surgir e a igreja vai subir. E no dia do arrebatamento da igreja será um dia de alvoroço para quem ficar aqui na terra. Será mais ou menos assim: cadê o motorista do carro? Sumiu. Cadê o motorista do ônibus? Sumiu. Cadê o piloto do avião? Sumiu. E o comandante do navio também sumiu. Cadê o pastor da igreja? Cadê o povo barulhento? Vai ser um alvoroço na terra, terror e muito sofrimento. A essas alturas a igreja já vai estar lá, adorando a Jeová. E com os querubins e serafins cantaremos